Senti um bagulho muito bom de andar de skate, assim. Era diferente de tudo que eu via meus amigos fazendo. A sensação, assim, de liberdade mesmo, de fazer uma parada totalmente diferente, assim, do que tá meio que imposto, assim, desde quando você nasce. Mano, pra quem anda de skate assim e vive em São Paulo, você aproveita a cidade totalmente de outra forma, assim. Muita gente não entende isso. Você sai pra rua de skate, já sai no meio dos carros. Skate de rua é isso mesmo, a gente acaba andando em qualquer lugar. É, eu já tive esse... meio que esse despertar, assim, né, de querer... procurar lugares novos pra andar de skate e com mais dificuldade também, mano. Porque esse que é o da hora de andar de skate na rua, assim. Que nada vai ser fácil ali, perfeito. Preconceito da parte de ser um skatista, de andar de skate, ainda mais sempre ter andado na rua, eu sempre senti, né, mano? O olhar torto. Já te olha um skate andando na rua ali, às vezes numa segunda-feira, você já... O cara já pensa o quê? Que você é, tipo, mano... O que esse cara tá fazendo segunda-feira de skate na rua, né, mano? Tipo, o cara tá... vai procurar um trampo, sabe? As pessoas sempre esperam que você siga um modelo ali de vida, né, mano? Só que... a gente sempre foi out disso, né? Por ser proibido que dá essa vontade de você querer ir ali e andar mesmo, passar por cima
e já era. Não, mas ele vai andar agora, ele vai só pular a rampa. Então, não tem rampa nenhuma aqui. Você tá vendo alguma rampa? Essa elevação é uma rampa. Não, isso daqui é uma calçada. Tudo bem. Pra transeunte. Esta não é uma pista para isso. Para não dá pra ver que eu não, mas a gente faz adaptação de... Escuta, eu sou... É, esta calçada pertence à igreja. Por favor, não faça isso aqui, tá certo? Você quer porque é seu. Porque assim você destrói. Joga fora. Porque é público não. Porque é crime e não fiançável. A gente tá vendo que a coisa pública é pra ser preservada. Público não é simples de tocar fogo, de pichar, de quebrar, de queimar. Isso aí é a pessoa ser retrógrada, não evoluiu ainda. A pessoa que evoluiu, ele preserva as coisas. A pessoa não está evoluindo o patrimônio, tem que preservar. Entendeu? Você olha para uma escada, você já pensa em andar assim. Você vê, pô, o chão ali é bom, dá para andar naquela escada. Tô andando de ônibus, tô olhando toda hora pra janela pra fora, assim, pra ver se eu vejo algum pico, assim, e isso é, às vezes, muito involuntário, assim, você já vira uma coisa natural, já, de qualquer skatista. Você olha a cidade totalmente de outra forma, tipo, mesmo sabendo que segurança ali vai te xingar, vai falar várias, sei lá, pode rolar várias treta. É mais um obstáculo isso, tá ligado? Não é só chegar lá e andar. Você vai ter essas coisas batendo de frente também. Posso usar a cidade também pra andar de skate, mano. A cidade não é só pra você andar a pé. Fica meio que uma essa luta pra sempre, assim, então... Acho que isso que é o skate underground mesmo. E isso que me atrai de andar na rua, assim. Essa parada meio que contraditória, assim. A pista tá ali, é pra skate mesmo. Já é direcionado pra aquilo. Agora, se andar na rua, você tá... Totalmente meio que indo contra, assim, né? É uma coisa que eu acho muito foda, assim. Se olhar pra cidade de um jeito totalmente diferente, assim, que quem não anda de skate não vai enxergar essas coisas que a gente enxerga. Então, eu lembro que quando eu comecei a ir pra pré-escola, assim. Que meu pai, ele ia com o skate dele e eu pedia pra ir remando. Aí, até o dia que ele falou, não, vou montar o skate pra você. Aí, a gente começou a revirar lá em casa, assim, na área de serviço. Começou a achar uma peça ou outra. Vai, vai. Até montar tudo e... Já era, aí começamos a andar, enchi o saco dele pra andar todo dia depois da escola. Vai, Davi, vai. Vai, pai, vamos dar uma volta no quarteirão aí. É, moleque, vai. Dessa fase, assim, já não quis parar mais, assim. Daí foi direto indo pra pista de skate. Ah. Tá aí. Nunca me adaptei na escola. Acabei repetindo duas vezes o primeiro colegial. Sempre achei, tipo, uma parada, tipo, mano,
Por que, que a gente tem que fazer isso? Gente. E aí? Nisso meu pai já começou a me levar lá no Butan Clan. Isso aqui a gente já fez, ó, antes. Foi lá que eu aprendi várias manobras, assim, as primeiras. Aí, vixe, lá já fiz várias amizades, já conheci vários mano lá. A liberdade, a anarquia, o faça você mesmo, tá ligado? Total, assim. Uma parada bem de autonomia mesmo. Você não precisa depender de muita coisa pra andar de skate, tá ligado? Lógico que um material de skate é muito caro, assim, mas sempre vai ter teus parceiros que vão te fortalecer, porque skate é isso, também é união, tá ligado? A diversidade do que tem dentro do skate. Skate era uma coisa que não tinha uniforme. Tipo, é, mano, cada um, mano. O cara pode andar de saia se ele quiser, tá ligado? Não tem um padrão, assim. Então isso que eu achei muito foda, assim, desde o começo, mano. Mano, o lance de competição no skate é uma coisa que eu já não compactuo, assim, porque, da minha opinião, não tem como você julgar skate. Tipo, uma manobra é melhor que a outra. Não tem como você falar que um 3.6 de back é mais fácil que um flip de front. Centro de São Paulo é um lugar totalmente importante pro skate. Tem vários picos históricos, assim, que a galera de toda a geração do skate vem andando até hoje. O Vale, que foi destruído agora, que era um lugar muito foda, assim, totalmente importante pro skate. Foi um lugar que arrancaram da gente, assim. Interesse dos caras, tá ligado? Isso daí tá envolvido dinheiro. E, mano, os caras vão gastar milhões nessa porra aí, ó. Mano, enquanto podia gastar em várias outras coisas aí que a gente precisa, tá ligado? Eu acho que o skate tem que estar na rua. O skate tem que estar na pista também, mas não dessa forma, assim, de, como se fosse um campo de treinamento. Tem só um lugar ali de, da energia boa mesmo que o skate tem ali, todo mundo andando com todo mundo, feliz, assim. E, o skate, mano, é isso, tá ligado? O skate é contra a cultura. E enquanto eu conseguir andar de skate, conseguir ficar em cima do skate, eu vou andar, mano, até a perna aguentar. The party started, still waiting for the moment that I climb to the top of the lane. Just like every day, trying to stay awake, the world is falling. Let's change the pace.